Eu acho que a gente, nesse momento, onde a gente inicia, né, os nossos trabalhos, cada um, né, na sua convicção religiosa, pedir a Deus, né, que nos abençoe, que nos ilumine, que, né, que esteja presente aí nesse evento, permitindo, né, que a gente possa ser sinal de transformação aí em cada município aqui presente. Cumprimentar o Dr. Milton Prudente. Dr. Milton, ele é diretor clínico, né, da Neoclínica, que abraçou conosco essa luta, né, na garantia dos direitos dos pacientes aí em oncologia. E está também patrocinando esse evento junto conosco, junto com a Roche. A Roche é parceira, depois eu vou falar dela. Cumprimentar a Elusa, que representa aqui, é coordenadora do CEL, que representa hoje aqui o Plínio Furtado, que é o nosso secretário de saúde, que não pôde estar. A Thalita, nossa enfermeira, e através da Thalita eu cumprimento todas as minhas funcionárias que estão aqui hoje, toda a equipe da SFESE, e cumprimento também as nossas assistidas, né? A razão da gente existir. Agradecer a presença de médicos, enfermeiras e da equipe dos PSFs. É muito importante vocês estarem aqui. É muito importante nós nos unirmos, né, em favor desse paciente oncológico que volta para o nosso município e precisa do acolhimento, né, Alessandra? Vocês dão lá, a Alessandra é presidente das Conce, as Conce, João Felício, os hospitais de referência do tratamento do câncer de fora. O paciente faz um tratamento lá, mas ele volta para o nosso município. É o nosso município que vai, né, acolher, que vai lidar com esse paciente no tempo que ele tiver de vida e nas suas dificuldades, nas suas questões de saúde. Então, acho que essa capacitação, esse primeiro workshop de capacitação da atenção primária em oncologia, eu acho que é um marco. Eu considero um marco. E eu, como presidente, me emociono, vocês desculpem, eu sou meio chorona mesmo. É um marco porque a gente vê que a nossa entidade, com 55 anos de existência, como que ela está avançando, né? Como ela já avançou em termos de prevenção e de trabalhos na oncologia. Começamos timidamente com assistência aos cancerosos. Nós nem usávamos o nome às festas, a gente usava Fundação São Camilo de Leles, que é o protetor dos doentes, porque os pacientes tinham um preconceito, né? Vamos colocar 50 anos, 55 anos atrás, havia um preconceito muito grande contra o câncer, né? Inclusive, quando começamos a construir o nosso ambulatório Esperança, que hoje é a nossa referência em São João, as pessoas do bairro ficaram preocupadas que ali haveria uma contaminação. Então, a falta de informação sobre o câncer, né, é muito grande. Então, usávamos o nome. Fazíamos só assistência. Depois, com a construção do ambulatório, veio a prevenção. E hoje, a gente caminha para a garantia de direitos. Então, eu acho que é um grande avanço, né, nesse setor. E eu tenho, né, que agradecendo a todos os funcionários que trabalham nas festas, colocar também mérito para a nossa funcionária Thalita. Né? A Thalita é que começou com a Roche esse projeto de fortalecimento da rede oncológica, da micro-região. A Thalita começou esse namoro com a Roche, né, Thalita? E ele tem dado frutos maravilhosos. Nós tivemos, o ano passado, a capacitação dos agentes comunitários da micro-região para o câncer de mama. Agora, esse workshop capacitando enfermeiros, médicos, né, acrescentando informações importantes para nós levarmos para o nosso município. Então, é motivo de muito orgulho a gente estar hoje aqui. Eu quero assim, dizer para vocês da alegria do nosso coração hoje estar recebendo vocês, que vocês se sintam à vontade, que a gente tenha um dia produtivo, né? Que a gente volte para os nossos municípios ou para as nossas casas com uma bagagem maior, né? com um desejo maior de acolhermos. E a dona Lúcia
numa sabedoria, há 55 anos atrás, ela colocou associação feminina de prevenção antes do combate e combate ao câncer. Ela podia não ter usado a palavra prevenção, porque há 55 anos atrás, talvez a gente já, né, o diagnóstico de câncer já era mais difícil, prevenção nem existisse, mas ela foi visionária no nome das fezes. E é isso que a gente faz hoje. Eu não vou me estender mais, eu acho até que eu já ultrapassei o meu tempo, e quero assim cumprimentar a cada um de vocês, tá? Falar o quanto a gente está feliz de organizar, de receber vocês, e que seja um dia produtivo e que Deus nos ilumine, né? E nos leve para os nossos municípios, para os nossos trabalhos, com mais força, com mais garra, com mais energia, com mais vontade de trabalhar em favor da oncologia. Muito obrigada.